Un felicitare natura stato evidente e anche per tutti con noi altro interessante programma Pro Info di parte di Rutzel Joe Marcena e da me Francis Patel, non so se siamo tutti con buon danchi per permettere dentro di un bocas, bogar, cammino con botà, ron tribe e mondo e planeta, universo con noi tutti dai tutti arriva già qui. A noi arriva già marzo 29, non è gli anni guarda, 10 e t'accapa da me qui. 29 de janeiro, 20 de janeiro, para bem, natureza, não de festa, hip, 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 hurra, para não. Pronto, recuperação, pestanco, está sofrendo, quebrando de saúde. Palavra de força também para a família, não, para festar com a pera, se não querer. A vetária, você vai conversar, está parlamentar de fração de MFK. Você vai conversar a vetária com Jacinta Constância. Interessante programa, ué, botar para participar, não sei, parlamentar, também, ué. Mas que era, pergunta não conciso para nós ganhar tempo, para que nós mais tempo por guardo bom informar, para botar mais saber que era. Já mais 29, Boca da Nova, highlights de Boca da Nova, tá? Punha lá dentro do coração, homem de fam Edwards, assassinar a Yera Mainta na Cali. Homem assassinar dentro Baia Beach, esse é o coração. Vamos para que isso. Está certo assim, não? Open dentista Clark Chong, de uma página 7, vou pensar, de parte de saúde. Embaixador de banda boa, claro. Quer dizer, semana também bem aqui, fim de semana também, nós estamos de parte para cima aqui. Carnaval, de full swing. Então, essa canal de um pouco grande, novo. Epa, vou aqui, Joe. Para entregar relato e cifra no anual 2017 no Conselho Supremo Eleitoral. Ok. Está bom, não? Sim, essa é a grande pergunta, Francis. Um tarde, me dá uma nota de que a dota bomba corda com Francis, me dá para participar um viado. Mas que dá me duas cartas. Vou acordar-me que o botinho vai entregar. Entregar quando sempre. Eu estou, não sabe, com. Está tem candidato na cora. Campanha não lucrativo. Para que tu? Então, aprende-me, não entre aqui. Mas não toma função assim. Então, agora que me te comandei, a uma, eu vou entregar um relato. Então, tá bom para não saber quatro partidas, não há entregado. Entregado. Mas eu tenho que lei para um, lei para tu. Sim, claro, claro. Tá... Mas pode ter governação, mas... Mas uma pergunta, senhor Rui. Lei da lei. Mas não quero dizer que o senhor Rui, mas não entreguei no senhor Charles Dorego aqui. Só para o senhor Raimundo, que chama o Rodrigo, está com bem, com essa nascina. A boa numa. A boa numa. Está aqui feito a propósito. E agora dois anos de governação. É, claro, claro. Já, da cena quando anda bem. Vamos agora para a parte de publicitário. Nós acordamos de passar a Sahara Casino, não quero só Airport Hotel, agora com Sahara Casino. Fim de semana, já sabe, já domingo. Tremendo bingo. Estou começando a gestão de manhã, tinha 5 florins para cartão, tinha um pó também. Bingo aqui está obsessivo. Está agora dirigir para Emily. Tremendo bingo. Sahara Casino também com o Moneyball Sport Betting. É casino de momento aí na Curaçao Airport Hotel. Para amanhã, nós queremos já razão e também já domingo tem Sahara Cash. Cada 2 horas, um entra ganha placa cash, 100, 2 mil, $1,000. Mas vamos ver se está bom identificar. Sahara Casino, junto conosco. Virginia College Specialist. Especialista. É um aconselhado dentro do que está ferro. Tudo que está ferro. A parte que botar quase, com tráfico, tudo que eu não comecei, mas botar conselho também para o ferro, estelagem, e grupo carnaval, acudir na Earl Virginia, na Roosevelt, no 99. Nós acordávamos de ir para remédio 100% natural, empoderávamos a luta com o Pablo BV na Gossiweb. Remédio 100% natural está na Cuba Web 5D, Pablo BV está na Gossiweb 116A. Agora que não tem o produto aqui, santo remédio, milagroso está. Essa que tem lodo, sacar fora de la mão morto. Mas não me digo traduzir, dead sea, la mão morto. Esta ajuda para regenerar a célula, os bocutis, esta anti-inflamatório, esta ajuda para a circulação, esta promover o drenagem linfático, esta alto na mineral. O conteúdo mineral que me indica um tremendo problema, anti-estresse também. Não gosto de estresse. Claro que na Pau BV tem cabine na para uma massagem, que me indica assim, porque vai trabalhar de dar, porque é saco também, que barra estresse como tinha, hermano. Que me indica Pau BV,
Go to Exchange 6A, número de telefone que você chama 788-5218. Que arriba não, jam não também, sem suco, haltun, mas é mais bom mesmo, jam não de diferente sabor. Caloria, boa caloria também. 788-5218, nós guardamos para o Banco Seguro Social, que tem seu book, lei, não, tudo lei social que tem, cessantia, huérfano, viúdo, tudo quanto que tem. Na pensão, bem sim, o Florimbe book na Patreon, o Suécia. Nós guardamos para o Kiwesh, a carreira, para o Mestre de Ontem, para o Hur, e não também fez a foi na IEGA. Foi o Landa, foi qualquer caminho na IEGA, Kiwesh, a carreira, com o Pablo, vai 6-1. Todo tipo de auto, qualquer tamanho, qualquer marca, pode estar na Kiwesha Car Rental, 527-9483. 527-9483. Me acordava de Divi, AirflyDivi.com, que está conectado com a irmã Isla Aruba e Boneiro. Aparece aí, até o pantalho, Divi, Divi, da Sorra, eu vou ir a Saint Martin. Tem 737-800, onde eu correndo. E também São Paulo, Brasil. Começa 737-800, para você ter um buio. 563-1913, número de telefone, e-mail, tu costa arriba, J, 839-1515. Divi, Divi, R. Nós trabalhamos com a emissora Florida Express, é um tesouro para carga chega, com chiquel grande, tá? E carga de destinação, com a boquete chega, oferece para o corso. 465-5277, Florida Express. E vou pantalla, você mira, não tem um filial na Holanda, com número de telefone e também um filial na Orlando, Florida, USA. Que vem de Nanta Soro para Tour Papeleo, 465-5277, União Costa para Tawara, está a chamada, é call para Poppy of Kimberly, onde não chamava, vou pensar, carga é a maneira de minha frau, pim paga, retirar a carga. Feito Florida Express, nós acordamos para palestra de música, está começando a fazer 4 anos, até adulto maior. Neto, bisneto, turbo, sinha, 868-2541. Então, sinha, bass, guitarra, contrabass, viol, trompete, trombone, saxofone, drum set, canto, sinha, canto também, 868-2541, of 868-8090, não tem número, não. 868-2541. Isso aí está para less de música. Nenhum contato para sinha. Big Game Lottery, para que cumpra número. Compra número seguro, gana, cobra seguro, legal, então para o boxe também, vamos para fácil. Vamos lá, Big Game Lottery, de Savan, Série Candela, Cero Fortuna, tem na oficina não está, Big Game Lottery, eu acordava com Massa Euro, disse que Rosa Joe Machado Nabo e Machetazo Dave, lame, lame, eu vou comprar e gana. Esse era o nosso patrocinante, na né? Tarde, nós acordava com Den Studio. Mas também conversava hoje tarde com a parlamentária Jacinta Constância, do estúdio, está 671-3522, SMS nós também, ou WhatsApp nós, SMS nós também na 683-5005, ou 566-2643. Nós queremos bom tarde, Russell, bom tarde também na Jacinta, danke para aceitar nossa invitação, feliz ano e tudo que é bom para você também. Dangue pela oportunidade e nos tem para servir. Francis, aqui de nós está Hard Talk. Que bom que você está aqui. O que passa no nosso país? Último tempo, o Gami Polinão de Lande nos evitaram a sala dos Unidos de Marta Kinswet, que está passando a aceitar uma necessidade para o país a aprovar um pressuposto também bastante questionado. E depois, a visita do Sr. Rutte e te firma algo. Como parlamentar, é trajeto aqui. O que te diz a senhora Constância? Bom, nós tomamos nota, foi de ano passado, que a ministra de Finanças indicou que tem uma marca de suéte para apurar assim, mas tanto que possível, se tem um red tape para se trobar, ando para lograr desenvolver o país, Corsol, de uma forma mais livre que possível. Naturalmente, nós defraccionamos o movimento futuro Corsol a. A Binhope foi a tribo parte aqui e diferente outro experto na andame e o ministro de finanças cambia um pouco. E depois, como cambia? Aquele nosso que bete aqui. Se ela indicar que não, mas aqui com a maneira que está crescendo adiante, ela chama diferente outro nome, mas na final ela queda quieta, não há papia mais de jeito. Então, no momento, não entende nada mais, tem no momento que nós estamos tendo uma reunião semana passada, desde a reunião semana passada, nós estamos mirando
o partido manda, em todo caso, alguma proposição de lei para vir com um bocado de escândalo. Então, de quadro de lei, o conceito de lei que o acordo traz aqui, está indicando, em todo caso, que o órgão novo aqui, o time este, se não é insuficiente, gestão mínimo para aprovar, mas se tem qualquer cambio de um futuro, na mesa de G4, membro de parlamento. O que estranha nós um pouco, para sobrar, nós sabemos que durante o ano, agora que tem eleição, maioria aviada de G1, da forma coalição of G2, então de mês, agora anda a e forma o governo. No momento que podemos aprovar algo sempre, G1 da maioria, então o povo escolhe para parlamentar, nunca vota para ministro. Então, de repente, também se para aprovar a G1, então, se der um futuro que cambia a coisa, mas tem de G4, que me bota indicar o começamento e cambia, não vou aprovar nunca. Para sobrar, e acaba de um diferente trajeto a demonstrar que esse não é o caso. E agora, em mais, a pergunta de onde está aqui, está em Marta Rensuet, que, em todo caso, nosso ministro de Finanças está com o papo de G. Está algo necessário, nós temos uma discussão sobre a ponta aqui. Uma boa pergunta. Nós recebemos isso conosco, como fração de movimento do Futuro Corsol, também querer começar um Bochroutin Scammer. De ano passado, estava tendo um Bochroutin Scammer à la Caril Montestyle, caminhando com o Departamento, o Ministério de Finanças, está queda intacto, onde também três pessoas só passam e trabalham. Então, de tal forma como pode ser de minha forma. Como está funcionando em prática? Em prática. Não está dando uma opinião, não está aprovada sobre. Kiko é o Bochroutin Scammer da Haas? É o Bochroutin Scammer, eu tenho que mirar agora aqui que nós temos um CFT. Então, o CFT, conforme o Rijkswet, que é um assalto que lança a ordem, e a lei que não, o conceito de lei que não a propõe. E a intenção está, no momento que o Bini com o Bochroutin Scammer, o CFT não tem mais. É tudo certo outro, que agora aqui, conforme o Rijkswet, está uma obrigação, de um futuro e não tem mais. No momento que o Bini com o Bini, um Bochroutin Scammer, é momento aqui, então caminha você sabe bom como coalição, você sabe bom como diz dois parlamentários, que o CFT tem seguro para 3 anos mais, então você não sabe adelantar que o governo por decidir de alargar o processo, você está vindo com um bocado de escândalo muito trempão, seguro 3 anos muito trempão. De como você disse isso? Para sobrar no momento que você é para mim e esta fase, está louco na proponente também de conceito de lei. É para mim 2 anos, não também custa o governo 5,2 milhões. Alante o Bochroutin Scammer. Então, aí é passar, 20 dias passar, e mesmo o governo abre contra e acorta 2,6 milhões de ensinança. Então, bota para um mês, aí passar, portanto, 20, 30 dias passar, bota tem suficiente meio financeiro para ensinança, tem qual hora que não tem problema, que tem que ver, até corta, tem companhia na gota de limpeza. Então, bom mês vem com proposição de 5,2 milhões de promessa e de 2 anos, para um bocado de escândalo que netamente agora que está muito trempão, para sobre o CFT, você mesmo sabe que para ano está íntegro, que tem um tuzer, para se trabalhar 3 anos. Então, aí, segundo ano, para ter um guarda, um rato, como coalição, como parlamentário, não, que você está a aprovar isso aqui, e nós está querendo, que na portar, prometo é o último ano de CFT terminar, bota bem com um bocado de escândalo. Bota bem mais leu. Pero, com... Vou atender assim, não? Sim, vou atender. Bom pergunta sempre. Como senhora, a CFT também dura 3 anos. Quem é de nova informação? Bom, conforme... Passou uma pontra, senhor, quem é que é esperta aqui dentro? Porque o ministro de Finanças, uma pontra, senhor... Ministro-presidente. Uma pontra, parlamentário, men que roi. E eu não vou pensar a mim que dia a CFT está bem feita aqui. A mim que é bem feita. Ora como pensa que nós mencionamos não por. Ora como pensa que o CFT por bai, nós acorda que no momento que nosso líder senhor Harris Scott estava tendo dias de um governo, havia uma proposição para nós para aceitar. Entre outro é seguro básico e em outro ponto que nós avisa não, nós não que para de forma e introduzir, por exemplo, o seguro básico. Mas o que passa? Apone um CFT. É tempo que havia um CFT, está partido man, partido MFK e pastraio por zona partido soberano. É a Weizen. A do Rex Wetan, tu me saque ovo e a queda. Foi 2010 até agora aqui. Tá tem hasta partido que tá feliz com nossa Ian One Weizen. Então, o que tá por esse trajeto é a começar para algum tempo e nós torçar que o governo a aprovar para não queda um pouco mais. Que me tem 3 anos mais. Tem uma aprovação ali para mesa. Mas me tocou agora, senhor Jardim, agora é 1 ano. Me tocou agora que aí, o budget tá clopando, tu gosta de ganhar assim? Sim. Não, de rei.
Não tem mas ela bolha esse clube, não deu outro. Um aí mais falta está aqui, por exemplo. Não. Tem uma aprovação ali na mesa, então a aprovação da indicar que falta três aí a mais. Nós provisa, nós não quepa, não tem, mas o Rex vai ter, que promete nosso tempo a indicar que não tem para controlar e tem induzir, então vai ter a oportunidade para o esperto não tomar over. Tem um futuro. Que mande para 2021. Quizás, passou a mesa um pouco, nós vamos mirar. Ah, o primeiro-ministro afirma um governante com o senhor Rito, e portanto, vou explicar que três anos, que aquela que quer um digue mais tarde. Esse aí está, é copiado do DCD. É copiado do DCD. Mas, por cinco anos, em todo caso... Amanhã santo, me dá que ele ture nessa, que está copiando o mês, está seguindo prolongar a vida. O governo não de turno a aprovar esse aí para que ele mantenha. Então, não está me da querer receber um bocado de escâmara. Não está me da querer, pelo... O bocado de escâmara pode tomar e trabalhar over com o CFTA e tal, se você não está controlando. Correctamente, mas de outro manda, conforme está se regulando, é momento aqui. E quanto aí é o bocado de escâmara? Nem palavra para o momento? Sim, era um câmara pressupostuário. Exato, senhora. Está ajudando a governar? Certo. Vou te falar tudo, vou colocar o holandês. A mente, vamos mirar um documento que a minha marca já está firma, mas o cliente também foi de Holanda, bem bastante. Aqui dado não sabia, é contenido, mas é como é convênio para ir. Então, tem houve coisas que estão com nota clara, Denji. Sim, não. Houve coisas com nota clara. Quando é necessário. Se eu botar bem, eu vou. Quando eu vou ver um reino, cara. Me forma parte de reino. Tem estatuto, não está claro. Não se não rei, Svetlana. Assim, também. Aqui, como tem uma forma algo à parte. Com um convenante, com o Landa, com a parte de. Sim, porque me inverti, também inverti. É que ele vai ser invertido, piada, essa rapaz. Stop, placa de desarrollo. Não foi mais também, com uma fábrica de queixo, uma fábrica de auto, uma fábrica de diferentes coisas que o Landa tem. A minha papinha não tem rádio. Redouro belém. Bingo, né? Bingo, né? Redouro belém. Economia, André, minha senhora. Estou em maneira, Pedro, me disse. Sim, não. É só um que é de bacana, ela que é de bacana. Não se manda tudo aí, não se manda três com muita. Mas eu tenho um aqui também de outros bandas, até chega também. Tem falta de liderazgo. Está aqui. Eu quero dizer, Marcela, um gosto para mim. Marcela, você sabe que eu amo, já sabe para você? Sim. Você sabe como está pronto, eu posso me sentir como está, eu digo que suac. Ok. Drop in, não tem papaya. Eu amo, eu digo que força. Seguro. Tremendo, tremendo. Eu amo de corso. Correto, sim, sim. Está boa na altura. Como chiquinho, tudo bem. Gasta. Senhora, uma pergunta. Senhora, explica para a mãe, que quanto marca que é sua? Ok. Até me diz duas perguntas, tá? Mas quando eu digo, senhora, a diz, eu orei com... Não te vai ter sem pagar gente para fazer limpeza na escola. Então, mas ainda pensa, não se envolve gente que está cobrando, onde está? Kiko, te passa com se nós, como se você não como parlamento, bem que você tem, e gente não que está cobrando, onde está? Ganha beijo na escola, tu não há algo riba sem, não está limpa a escola. Até agora, um trabalho acabar. Deixou um taco na sua andação, até sair um sem junto com ele, para ele limpar a escola. Porque se você rouba ele para cobrar a andação, sim, põe um trabalho. Então, eu vou para o parlamento para que eu vou dizer, para não ganhar um coiate. Okay. Então, explica que é a marca que você vai tomar e aí é. Ok, thank you. Em verdade, é marca que você vai tomar e aí é mais simples. Tem roupa lei na Corsol, ando tem lei na gota roupa antiqua, a lei na novo com a passa de 10 dias. Ando roupa via, ora com um governo que, em todo caso, não me dou um exemplo, porta governo que manda Schengen de casa. Ando ora que manda Schengen de casa, nós de parlamento, tu dizes, não, bomba manda Schengen de casa, para sobra, tem que pagar água, tem que pagar luz, tem hipoteca, etc. Ando o governo, tu dizes, não, mas me vindo com marca que é um suéter, é a rule que é a
passar parlamento por bem. E não tem mestre de parlamento para a ACC. Esta zona não tem que cruel. Imaginava que tem hope aia com a flexibilização de lei laboral. Agora que bom, porque está um ente para louco mandar casa, mas tenho que pedir um permite da minister de SOE com o senhor Cuiman. Agora, a situação está forfelo e o governo atual está indicar que não se manda em de casa. E que está parada mesmo como estamos por a mirada e nós corando de tarde. Então, o que é essa hoje? É que mandando em casa 5 e 60 do Movimento Futuro Corsal, do Partido da Coalição da Cifrafelo. Então, se tem marca que isso vai ter, e pode ser assim, não tem conta conosco. Porque a lei está dando poder para que ela faça e desse assim. Correcto. Então, o que nós estamos dizendo é, não pode vir com o poder, porque eu tenho que ficar com o poder, com o povo, as coisas, para um parlamentário, para controlar e vigilar com nada de assim, não da sociedade. Essa é a lei, em todo caso, para trovar o parlamento de funcionar. Ok. Democracia, Angela. Sim. É de dois pontos, conta para a pá e... Understand. Nós também ficamos surpreendidos de entender que a companhia não vai stop de fazer trabalho, em todo caso, limpeza. De limpeza. Nós sabemos que o processo acaba muito apurado. Nós não temos essa informação, mas nós queremos portar o governo, a feminista em questão, mas que está um transição se faz. Caminha ele, sabe, com a água, com aqui três lunas, e te pera trabalho. Então, outro foi corta a água para amanhã. Te sei me da que era e é peligro. Ando de outra banda, se botem cobrador de understand, o que me também a indica, eu botei um gussoro para pôr cobrador de understand. Para fazer esse trabalho, pelo menos como kit e companhia. Para se eu botar lá com baixia ou aqui meio, então eu vou estar cumprindo com a meta tá, de largar a escola limpa para nos mudar. Então, botar pôr nos mudar, eu vou estar na huelga. Algo roubo e forfelo, na minha humilde opinião. Mas segundo a mim, é trajeto que o governo está assim, a trobe falta de liderazgo. Bota todo mundo decisão descabeia, sim ainda que há um processo, que na final é para o mais meu, e não tem nada de vida problema. Todo problema tem solução, mas basta boa ser de uma forma melhor. Então, nós estamos mirando cada vez de novo, que é decisão, não trabalha de uma estrutura, que é gente por absorver, e logo que bota dinheiro e informação, o mais meu. Senhora, eu tenho uma experiência como parlamentário. Nós, como cidadãos que for, nós precisamos aceitar com os governantes, não temos sangue. Com visa, não temos sangue. Com verdade, a situação está. E de acordo, meu colega, o senhor Pisas, a indicar que nós seguimos o trajeto aqui também na bancarrota do país Corsol. Me de acordo, o Rupi também está e parlamentar de coalição, mas também ministro que a indicar contra a quadra. Então, me de que da visa, se você tem liderazgo, se você governar um país, você sinta, você explica o processo, então você segue o processo final. Nós notamos muito hope que o governo aqui também sabe. Nós notamos bem na UTS, a parte estratégica que a nossa busca na final também. Nós notamos faillite, então todos também sabe que não tem placa. Que é a falta de liderazgo para 13 e ponto de lante, de uma forma clara e raspa, e indicar como está aqui, para mim, se algo, tem alguma coisa que tem que ter em conta com ele, não é tomar lugar. E muito lhe das coisas para dizer não tem senha. Para ter mesmo roceia, bota mirar com menos que 20 dias, que põe 5,2 milhões para um bocado de câmera com a hora que não é necessário. André, eu tenho que pensar agora que não tem senha para encostar com o povo. Tem que ter benefício. O Elga já agora tem senha livre. André, eu olhei aqui que está aqui. Lucha na Selicor. 3,7 milhões ali. Então, agora é Kiko está queda, está chegando. Tudo o que me cercava no problema para ter solução, que me amanhã me entra, doctor em Gulanta, depois vou ganhar o UTS, o trabalho em Gulanta. Esse cenário está evidente. Cate em Gulanta, então agora aí, passei uma solução, caminha para o cinta para dentro, e grupo, e chega a uma solução. Nós, como fração de movimento futuro, com a solta, me sabe, entende? Tudo o que de novo, vira problema. Mas nós mira assim, que quando a gente vai em uma direção com outra quadra, nós saímos como parlamentar, não responsável, e indicar onde o processo está bem. Mas bem para dentro, a mim, e nosso partido a pedir na várias ocasiões, coalição e oposição, lego mais perto não é, vão sinta um do na bem-estar do país e do na explicação, pero não, um que acha sei, só cada vez de novo tá oposição da ganha, então nós decidimos de fazer nosso trabalho, pero sin durato, larga pueblo mira, o hobby de acostar com nós como fração de movimento futuro com só a parte de tanha, razão em todo caso. Nós estamos um corte, um break comercial. Ora nós vim back, Francis, aqui dentro, você pode querer aqui dentro, tu renda que a binissar com nós, nota de uma pergunta adelantada,
Então, segundo o programa da BAE, não está se perguntando aí, me acorda. Nós, ah, sim, senhor, eu canado que tem como menpress, te acorda para apontar a dia que não está síntico, demasiado bia, e não está sale de vestido, chora de país, uhum. E de dois para você. É problema na de país, dura muito largo. Sim. A tua caminho, nenhum ano, não está sale, bisa, algo, quanto que se. É como menpress, para te enviar direita, é problemática atender. Então, me acorda, ele disse, verdade, demasiado bia, e não tem. E a dinâmica que tem aí é o liderazgo do país. É o liderazgo aqui. A gente diz, obviamente, agora o país está em creche, está surgindo um novo. Está surgindo um novo. Então, esse é o que tem criado, é o liderazgo do país. Okay. Correto. E, bom, nós estamos para o corte comercial, agora nós vamos back, vamos começar a gente com os mais papai, porque o nosso invitado, a Jacinta Constância, só para pedir a mentira que ele vai ao hospital novo. Onde é onde é o projeto, onde é o baby, não, que também track. Agora aqui, basta, basta leu, mas que atende com constante. Se em verdade está abrindo aqui, off, estou trazendo a abrir. Vamos para o break, já. Tinha subido back para o info.